Au tina ki ira ni alana hawi studa justizia mondo hawi interesse pessoal hawi lei hawi studa direitos humanos e a Estrasburgo e a França hawi ba seminar oi oi hawi alo pesquisa justizia Europa e América e alana e mesmo e América dalla ira tribunal si rassala. Io leo quando ho la pena di morte, applica pena di morte, né? Depois fu la Roma di Dio, tina Roma di Dio, tina Lumoghiera di Dio, innocente. Né Baragos, vedrei, giù sera, siamo Emma. Se ne apprezzassamo a casa, bene sala. E mai vedo la Roma mos, lei si era, nebbe, Parlamento Macau, Macadotto, dalla Roma è da copy-paste di tutta Europa. E dalla Roma fu la fordalan di Diaba Juicira, per pena di Bergamaglio. Tanto Juicira si era intervenuto, meno lui o massimo lui, ma che era me. Lei attende per crimini da lei, meno lui ma che da lei, massimo che da lei. La bella meno di fare, la bella meno di fare. Entro, Italo ha la legge di Moore che adatta la realtà di Moore-Leste in Diam. Quanto tutto di Moore-Leste, corruzione, corruzione. Ma vede la Roma la re, se caso ne corruzione, o è Marcello, il re è lui, ma che. Alla manovra, manipolazione, posso che il governo mondo, ministro mondo, manipolazione e l'ordine. Acontece, ministro da Bagleno, Tamasa, contratto, compagnia australiana, compagnia australiana, ma fa equipamento ad, ministro nella Atene, mi assina. Tribunale invece da Redane, e mane, baffali. Pleno. E barattà. Concretamente, caso indotto ne abbiamo fatto, si è fatto nella rua. Idem, dottora Emilia Pires, che conosce di Ac, famiglia desde tempo portoghese, conosce, pai, mãe, irmão, ali, si erano tutti. Tempo luta in Australia. Nia, ogni famiglia, Tomac, sempre involvido, appoggio, solidarietà, attivo, valuta italiana. Nia Rassi, che Emilia Piri, sbatto Ginevra, Commissione dei diritti umani, a me. Ma è in Marene, Nia Saudi, la Diak. Tam è stata Mora, Schick, è stata Aimoruk Sala, la Nia. E Nia è stata Mora, la una Susa Rossa. Operação Hero, la consegue. Difícil de ter, mas sempre mora só. Não há. Darei caso humanitário. Mas depois, nem aí, Serviço Banco Mundial, e a casa. Em 2007, na Camão Bolsonaro, Bolonia, mas servi no Ministro das Finanças. Il servizio di Aglo, se ne continua il Banco Mondiale, ogni posizione sarà da loro. So che tiene il servizio di Tona, Prestigio, Banco Mondiale e Timor-Leste. Ne ha la riforma plena il Ministero delle Finanze. Modernizza il sistema del Ministero delle Finanze. E poi ne ha la proposta. Per applicazione fondo petrolifero. Uno fondo petrolifero 6% via US Treasury Bonds, che se lui è quasi nada, meno di 1% dalla Roma. Diema che raccomanda all'applicazione via mercato internazionale. E nel governo esecuta, e fa fila mai Timor-Leste, ritorno 8%. Ne ha sliuvi mondo.
ne corrispondeva quasi 8 milioni di dollari nella tama fila mai Timor-Leste, tamba Emilia Pires nia idea, nia proposta e che governo non può semana applica. Nemo cosa voglia dare. E tutto il tempo in Timor cada tina con una morte, tengo in ma casa. Un momento avanti il presidente, io avevo animato in ospedale, e mi trovo io, fatto tutto il rai, camera io, e il dottore cubano non è nato con mora se ne va, a Olenda. E da maniera il bar tribunale, fuori il testimonio, spiega al signor giudice, il problema non è il rassic, testimonio, tempo da va, dengue. E tamma dengue, tamma ema mora al bar, deputato si raggila, NGO si raggila, che ema tobi rai. Situazione emergenza. E il governo, Mambassanana, autorizza single source, sosa cama. Nel totale, dato un milione di dollari. E cama ne neve, cama ne mai, e ospedale. Portanto, la significa, osso 800.000, come diamo nella contiene. La giustificazione. La cama ne mai. E tamane, ha un razzi, banca lo testimonio del tribunale, ma un bocianale va testimonio del tribunale, e il dottor Maria Alcantiri, ma il banca testimonio del tribunale. Per la nostra difesa, integrità, onestità, dottore Emilia Pires. Il giudice ha la decisione, deve essere altro. Ha un rispetto di me. Ma il presidente, io mandato la Costituzione, o lei fonde del Parlamento fuori adotta, maggioria assoluta, fu potere politico al Presidente, ha la decisione indotto. Da maniera, ragione umanitaria, e tanto tempo naro la zona, e maniera soffre, che il gas, la con osan, tina sanulo la servizio, la con vuoto tutto, emozionalmente, mia dignità, sai umiliato, mia la testa una fatta innocente, ho fiero una fatta mia innocente, e ho nulla rema, nulla presidente, ho potuto una testa, ho la lega vai da me, ho una nuova testa. La bella, ho la bella premitti che caso ire che ho fiero in giustizia, tem bella continua. Le donne ha uguale in lutto, va il dottore Emilia Pires o dottora Madlena Anjan. Alla sera della rua, le dio dottore Emilia Pires che è lì, belle fila va a Australia, va a passare Natale o mia famiglia. Mamma barra con la fiera di me, la concorda cari, va a lontana per ragione politica, non è solo, non è solo. Signor Rosello Lobato, tamo problema Kilat, crisi 2006. Problema Kilat, Rosello Lobato è in prigione. E tamo, fu indotto da Rosello Lobato. Mendo va a vedere crisi magallo, so si, bancata seluco. Tamo fu indotto da Rosello Lobato. Allo mio ore in collega cari contro indulto per i miei piedi, ora si era avuto bahau, altro indulto per Rogello Vato, che io 2006 sono parte del primo governo costituzionale, o si freddlinia. Ho fatto indulto per Rogello Vato, ragione messa, tamba ragione umanitaria, momento avanti mora slosso. E tamba la situazione 2006. La bella vittima è la lei, è la lei. Il presidente, portanto, ha avuto la sera della concorda carica, ha un rispetto, ma la decisione non è l'unica. Da Roma è tale decisione che lei ha consenso, ma il presidente della Repubblica ha fatto la decisione
halo e avalo, tuir constituzione, tuir lei e tuir ani conscienza. Tuir Constituição e tuir lei che in quel vai Parlamento adotta. Tuir ha ne conscienza, da tuir ha ne potere de ver Constituição federal para belle for indulto. Indulto, potere indulto ne potere politico, ne lo giuridico, politico. E a validade ne ver maio se Constituição. Se per dare bene lo che dava a Bahia, signora Emilia Pires, ve mai da Timor? Né, né a decisão, né? Né, né a decisão, né? Né a Caramai, Calai, né a decisão. Excelência, o único preocupa tanto, se era na rua quase lá cumpre, se era nem a pena em prisão. Mas vê se era pela reta em dúvida. Também, né, marca, lei for une, clarifica, poder presidente de ano. Se lá, caso ele bele arrasta, tira o volume lá, lá em, lá e resultado. Acontece da dão e lá e lá. É uma bala rei e a becora tira ira de lá. Foi da dão, jovem ira, acusado, nessa venia, metido a crime, droga, rede internacional, carne, tira ira, lá e julgamento. Depois o signo sai. Sorte che ha un'aquila. Tino il. Nel lago nel negozio, accusazione. Attente, investigatore, attente. Oh, la bella sai, amicizia l'investigazione, ma ne ha parte rete internazionale. Zove ballo, ma fuma a lima, cannabis, ne ha parte rete internazionale. Ma è vero, quando va, si deve. Fa un biglietto da giovane sera, vostro giovane sera, all'Aiva Portugal, da Inghilterra, promette imprego la IA, o esige investigazione, tu ora, la IA risultato. Giovane lo vuole, là con osso, senza biglietti, uso in presta, è meglio osso, se il 50% funo, tu ora, la IA giustizia. Portanto, a população é bela, lá, aí. Também é que a Constituição e a lei for poder da presidente à decisão. Mas a reação pública, sociedade, para o presidente na decisão, né? Mas caso, teve mais ou menos, né? Perspectiva para o futuro, cara. Essa é a questão. Não é, mas o papel presidente e líder, né? Actua con base a Constituição, con base a minha consciência. Agora é caso ida, Emília Pires Nião, humilhado, lá com minha reputação, é uma noite que minha lá possa, né? Mas lá é. Cama nem sosa, sosa, entrega de uma, ulo com pedras. Single source, lei autoriza single source. Menos $1 milhão. Problema único, mas até a companhia de fan camane, nia lainia. Mas pela evidência que camane, se a companhia selo, bel barato liu. Arretan camane la lais, toia ne, camane de qualidade, ba hospital, ba ICU. Companhia única de fan, mas que é Melbourne, e Austrália. Público tau fiar ba justiça público tau fiar makas ba decisão no maka tribunal foti tiona e ikus presidente fo fila vale o endurso mais menos ninha press balanço ba e futuro né cari o insa né sim tribunal halo ne decisão ao respeito da decisão tribunal né tribunal e a decisão tribunal de poder. Ao concorda, concorda nel tribunale di potere. Ma vi ha il potere, la Costituzione fa per fuori indulto. Quando ha la concorda,
o tribunal ia decisione. A buca lo seja, a buca retifica, guardabe ha un erro injusto, a retifica ou complementa justiça. Justiça, não odeio, é meio que tem que bacaneia. Justiça, quando vai, afinal, erro bodina, é maneira da bela bacaneia. A nem justiça, mostra. A nem só detetiona, ao foi indulto, é uma lubuquida. Se era todo pelo maio livre, na forma, quando avança, ele era a torcida resta em 10 anos, primeiro mandato. Faz favor. Presidente, desculpe, é um assunto também que me interessa e preciso do áudio para utilizar. É a razão do indulto às ex-governantes, a doutora Inês Pires e a doutora Madalena Anjar, que está a provocar alguma agitação social. O senhor presidente acabou de dizer que a sua decisão respeita à Constituição, a lei e a sua consciência. Por que decidiu dar o indulto à doutora Maria Pires? Precisamente porque conheço o caso em detalhe, em todos os seus detalhes. E para mim, respeito a decisão do tribunal, mas não acho que foi justo. E o tribunal, a Constituição dá competência exclusiva de indulto ao Presidente da República. Não é a primeira vez que dou indulto, desde o meu primeiro mandato, agora segundo mandato, a provavelmente para cima de 100 pessoas. Precisamente pesando todos os factos sobre a mesa, estudando em minúcia o processo, fui até ao próprio tribunal, ofereci como testemunho. O Mambotsanana, na altura, primeiro-ministro, também foi. E o doutor Maria Alcantiri, porque ele também sentiu que era, não era justo o que estava a acontecer. Portanto, três líderes nacionais foram apresentar o seu testemunho de caráter da pessoa. E daí decidi, agora como presidente, eu podia ficar indiferente. Menos dor de cabeça, menos controvérsia, mas não tranquilo com a minha consciência. Eu me sentiria um covarde político por não querer, não ter coragem de tomar uma posição não popular. Presidente, como se tem indulto, meu presidente, como a senhora Emília ou Madalena Rezabne, iniciativa ou se presidente em Rasi, que é a proposta ou se governo? Não, não há uma iniciativa. Há o Rasi, mas a Cleurona, a colia vai da né? O Cleur que é da... E desde o meu primeiro mandato, ao sai, ao nunca para a rei da né? E lá hoje, quando Emília Pires é... Situação barra que a orei injusto nós. É uma bacadeia, por exemplo, aula teme, lá foi teme, é uma sede que não na vida boa, se depois investiga pela Atena, e a refere vai também. Ministro Ida, Batina Hito e a Glenu. É uma Ida, altamente educado, PhD, geração FOM. Também, o problema ainda é só se equipamento de televisão. Lutamos se ir à Austrália com Bahia, mas posso me assessor, se ir, equipamento na Lafon, afinal usado. Então, Lolo devia ir a rei, companhia Austrália, né? Tal se ir em tribunal em Austrália. Lá, Timor-Leste, vai falar inglês. Vamos para visitar, né? Da Lira, Lúria, Ramba, né? E há sempre lido que o momento era lá, presidente Lolo, para a rei, indulto. E sendo tão, e da tão secretário de Estado, ainda estava um problema de suai, há o pagamento que ela devia pagamento, minha retentina há. E é, mas também, nós há união, né, também, aliança política ruma. Momento não, ex-presidente. E, portanto, na parte, agora é o caso de Emília Pires, a Nenanjá, injusto. Carinho,
também o presidente ia poder no foro, foi inútil. Se how ia poder ir ané, para re, analisa, estuda, para sair da maclose, sair da macá, toda demais. E how a liga vou ter ané? Tempo há de luta, ia a Nova York, ia mundo, a soro ocupação indonésio, a Uralo, né, tava fia, a justiça, é por boa até na vale, na vale do né. Dame la liga va in giustizia e arrivare. Se non è carico. Prima del telefono per il Parlamento per l'Altero, quando fu competenza, il Presidente ha incompetenza tomato, poi indulto per prigionieri. Non è il Presidente promulgato? Lei quando va a amnistia? Comunque sa un indulto. Indulto? Comunque sa indulto. Sì, sì, no, promulgato. Sai, unico, sì. Também não é decisão de nem presidente, pode basear a lei? Sim, sim. Basear a Constituição e basear a lei que o Parlamento aprova. Presidente, dar recado hoje, presidente, nós questiona caso logo que na Barak deve ser o setor de justiça, né? Cara, já reforma, refila, falei, processo de justiça, né? Cara, que se está com importância para ter mandato, mais ou menos. Então, tudo até, né? Non voglio andare a pulire la casa da leggere una situazione. Politizzazione. Politizzazione e istituzioni di giustizia. Loro sono tutto alla politizzazione, ma è a baracca. E non è un problema di ambiassa, indipendenza, integrità e giustizia. Também o Presidente da República tem que colher, tem que tomar medidas para preservar honestidade, integridade e justiça. Minha. Se há uma ala botida, ela vai à cadeia e há uma rei que é justo, há uma ala botida. E há no primeiro mandato, a maioria já foi indulto, né? Quase o todo, ela deve é desconhecido para a sociedade. E segundo mandato, não é. Há uma caruca, onde há assessores, coliga, colia o Ministério da Justiça, vá à prisão, zira, bato a suai, da mesma lua de zira e nava. Defensor público, zira, a liga, zira. Presidência, marca sempre a ruca, de assessor jurídico para recado, senhor. Presidente, eu vou dar a nota para o presidente da Bahia, junta militar, me manda contra a declaração presidente, cara, que nem impacto vai ter nesse momento. Bom, impacto muito positivo, mas o povo de Mianmar, contente, sente solidariedade na casa, fosse o presidente de Timor-Leste. Impacto positivo, McDonald's, Washington Post, Atete, Timor-Leste, Voice of Conscience, e a Southeast Asia. O que acontece em Myanmar, não é o único que acontece em Timor-Leste. É Malacolia, lá a batida. Depois Santa Cruz, mais dia andamos ao governo, agora começa a colher. E sai de Macauano. Há um valor de apelo para militares, por favor, para uma ou imenia Eva Rassig. Atunde aqui lá. E antes de acolhermos, o que dá? Entrega a Antiona, rende de uma deserta, batalhões. E líder militar de Rassig, e a Rassig colhia, fundada a ONU, e até de acolheu e tal o diálogo. Então, de abril, rala do diálogo. Então, continua a posição e também. É nessa mesma posição em relação a Gaza, nos Mianmar. Senhor presidente, a senhora considera que a Emília Pires, no senhora Madalena Jamne, a La Sala, inocente, não considera que
Tribunal Timor-Leste, maka injusto. Maybe, Senhor Presidente, considera kata justo kalai for indulto, bagaimana be halai husi prosesu justisanya? Emile Pires, ya netina logo kida, tama ba tribunal, sai tribunal, selo osa logo kida ba advogado sera. Osa logo kida ba advogado sera. A conta fale caso selo kida, senhor português, ida, culo, tina logo kida leva, dia tu fila na bauma, dia mandato ramate, ya ne, sira kamia al porto. Acusação, ue, ue. A tribunal e minha live tamar vai o vida para Darwin e a live ele vai Portugal. Tribunal continua dia processo julgamento para tribunal recurso e depois tribunal recurso afinal declara Emani inocente. Se momento não vai a live, cara, já tu tamar queda bem ruim, queda tamar a cadeia. Senhor Presidente, o Senhor Primeiro-Ministro, agora em outubro, fez duras críticas. Mais alto. Desculpe. O Senhor Primeiro-Ministro, em outubro, fez seu duras críticas ao sistema judicial de Timor. Acha que as decisões são políticas, portanto, que está politizado, o sistema está politizado. O Senhor Presidente concorda com estas críticas? Em relação à politização do sistema judicial. Sim, sim, é óbvio ver-se quem é quem que está ali, e sabemos quem é quem, quem foi Procurador-Geral da República anterior, quem está no Tribunal, sabemos, não somos ingênuos. E qual é a situação? E a maneira como o Tribunal de Recurso lidou com a questão do governo formado em 2002, maio de 2002, 2020, maio de 2020, que destituiu, quando houve uma sessão, destituiu o presidente do parlamento, o então presidente do parlamento, Arão Noé. E outro foi eleito não seguindo o regimento do próprio parlamento. E o Tribunal de Recurso recusou-se a pronunciar sobre a constitucionalidade do ato. E depois veio a recusa do presidente, na altura, da posse ao oitavo membro do governo, o oitavo governo constitucional. E, e recusou aceitar da posse uma nova coligação que legitimamente e realmente foi constituída. Tudo isso. E, no entanto, o Poder Judicial rigorosamente nada fez em relação a actos que tinham a ver com violação da Constituição e com as leis. Isto não é falta de imparcialidade jurídica, legal? Excelente. Senhor, me irá na galera. Substituição da PDR no nosso PDR. Sim, não. Sim, não. Senhor Presidente, será que a lei funda foi, senhor Presidente, promulga dia 12 de dezembro, mas vai ser publicada no Jornal da República, né? E a nova linha Hassai chega lá incluir critério para o nível for indulto. Cata que se seret mahalo crime, a tu linha cumprida na pena um quarto, usi nia penamos, e dane la tábua questão, mas vê qualquer ema, tu e Presidente a cara, dele foi indulto. Circunstâncias especiais em que caso ida los homicídio, crime de sangue, los assalto mão armada, banco ida, los crime sério, crime contra a humanidade, crime não de sangue, los homicídio, how water name quando é homicídio, crime de sangue, né, alempo cuidado extra. Mas agora ainda não é os crimes de sangue.
alegado crime de sangue. Ao conhece caso, nem 100%. Segundo, Itabal Ciratene foi ainda não, mas foi indulto no Boquina. Foi ainda não. Maio, novembro, Liban. E sem moço caricado, alguma nessa, né? Claro. Lei foi, né? Na Betânia, Constituição, ao ser rei. Bele foi indulto. Mas, até foi indulto do doutor Emílio Pires, caso de dada, tinha se anulo. E leímos, princípio, lei, até em inglês, até justice delayed, justice denied. Justiça na beira. Atraso, demora, não significa negação de justiça. Portanto, não significa, o que acontece hoje, é hoje que era o presidente foi indulto. O processo não se lava em tribunal. Acabou. Portanto, né, liberdade, prerrogativa, presidente, nem para a rei. O presidente lá, o indulto, o arbiro. Suca, guarda todo, guarda barato. Pronto, Magdalena? Obrigado. Obrigado. Boa tarde.